turminha, tudo bem? Tio Fabiano para mais uma aula de música. Na aula de hoje, nós vamos conhecer alguns instrumentos bem diferentes. Existem alguns instrumentos da cultura popular brasileira que são feitos para imitar sons da natureza, principalmente a água. Eu tenho alguns instrumentos que eu vou mostrar aqui para vocês, que eu fabriquei, que eles imitam sons da água. Eu tenho aqui esse instrumentinho aqui, que a gente chama de efeito jatobá, porque ele é feito de sementes da árvore jatobá, e ele imita o som de água quando a gente sacode. Fiz um também de tampinha de garrafa, vou mostrar aqui para vocês, de plástico, reciclado, também mesmo. Até unha de animais também podem ser utilizadas na confecção, que é a unha de cabra. Cada um com som específico, dependendo do material. Dá para tocar juntos também, Mas o mais famoso que a gente conhece no nosso país é o chamado pau de chuva. Nós vamos aprender a fazer um pau de chuva na próxima aula. Eu vou pedir alguns materiais, mas vamos ouvir o som do instrumento também, que simula a chuva batendo no telhado. Vamos ouvir? Mais uma vez. Então esse aqui é o pau de chuva, turminha, que imita o som da chuva no telhado. Próxima aula nós vamos aprender a fazer esse instrumentinho aqui, de forma artesanal. Aguardo vocês até a próxima aula. Beijão do tio. Fui!